Horário. Morro a São Paulo. Tá bem. Tem que ser igual as outras, mas ficou preto. Vem aqui, que eu te não, eu te respondo. Você encontrou. Enfim, uma filha ali. Ei, lá ali. Fique esperando aquela imagem de pedra que está no chão. Não nos interessa. Ei lá. Ali. Só nos interessa que está fora. E ela é nossa. Tio. Ouviu um rumor esquisito. Não, não faça cara, são coisas da sua imaginação, talvez, porém. Aquele livro que consultamos deve estar enganado, até agora não vimos por aqui nenhum selvagem. Você falou em selvagem? Sim, mas não se assuste, pois não existe selvagens aqui. Vamos alcançar a clareira e daí chamaremos o helicóptero pelo raio. Vamos. Eu estava ali cheirando umas folhas. Ah, que perfume embriagador. Você terá tempo para isso quando estivermos de volta em nossa terra. Vem ou não vem? Demônio, ele desapareceu. Deep, onde você se meteu? Sim. Então, estes mal encarados também te agarraram? Vocês dois estão a... Então, apanharam a flor sagrada? Flor sagrada? Que diabo é isso? É essa flor que vocês têm aí. Era a última do vale. Agora desapareceu. Mas vocês vão desaparecer também. E não demorará. Bem, devolvendo a filha, podemos ir embora? Nunca, jamais. Vocês cometeram o crime e tem que pagar por ele. Tenho que arranjar um modo original de matá-los. Vamos discutir o assunto e voltaremos logo. Não temos pressa, podem demorar quanto quiserem. Como é que vão sair dessa embrulhada, Link? Tem alguma ideia? Não tenho, mas bem que queria ter. Não me custará nada soltar, pois me amarraram mal. Ah, se houvesse várias orquídeas em um lugar de uma só. Vejam, ao começo, pretinho desses selvagens me sujaram os sapatos.
Aí que ele fala de novo, que azar. Ó, grande ideia, deu. E tá no chão, é isso, tá tudo arrumado. Teremos que arranjar tempo para preparar, querido. Ah, estamos salvos. Pronto, já sabemos como acabar com vocês. Um momento. E se fizermos aparecer várias orquídeas negras? Que? Vocês dizem? Magia pode fazer aparecer orquídeas negras sagradas? Sim, a majestade. Quando será isso? Amanhã de manhã. Nós precisamos ficar sozinhos. Livres. Ninguém nos poderá ver até amanhã. Tem que desarmar todos. Os braços e as pernas. Agora nós vamos e voltaremos ao amanhecer. Mas estaremos vigiando todos os caminhos que saem do vale. Não poderão escapar. Então, Mickey, vamos de helicóptero para fugir? Não. Nós poderíamos comunicar com ele. Durante a noite, devemos até mesmo ficar aqui. Amanhã nós iremos. Como vamos fazer aparecer essas tais orquídeas negras? Onde está sua latinha de graça? Aí. Pois com essa pasta, para essa pasta fingiremos de preto as orquídeas, as brancas e pronto. Sim, esta latinha ficará. Tem bastante. Vamos, então, vamos à obra. A latinha de pasta e se entregou ao misterioso trabalho. Algum tempo depois chamou ele. E agora, diga se essas orquídeas brancas não são negras, que tal? E agora, meu caro, podemos deitar e dormir tranquilamente até amanhã. E parece que vai chover. Já é dia, e aí vem eles. Aparecer as orquídeas negras sagradas, venha vê-las. Oh, vejo e não acredito, é um milagre. E agora tem que nos deixar ir. Sim, vocês cumpriram a sua palavra. Podem ir indo. Muito obrigado. Sim, sim, vamos andar. Adeus, chefe. Adeus, seja feliz. Vamos, vamos depressa aqui. Que dois sujeitos convidados. Chefe, as orquídeas sagradas estão perdendo a cor. Estão desbotando. Fomos enganados. Para casa. Vai trovejar. Olhe para ele, parece furioso. Cuidado ao passar junto destas plantas, Mickey. Teve uma ideia? Assim elas esticam irritadas. Rouba todos os negrinhos que nos perseguiam foram agarrados pelas árvores. Mas lá atrás vem outros. Pensamos. Só nós alcançaram se forem mágicos. Estamos chegando ao rio. Vamos. Entre. Teremos que amar coragem. Olhe, estão mais perto. Mas eles terão que nadar. Sim. Mas veja o crocodilo. Sim. E veja.
continua cheio como um balão. Cord, ali está o helicóptero. Onde? Não vejo. Ai, tropecei. É. Você sempre mexe na visão onde não deve. Vamos, suba de perto, você vai ver isso tão perto. Vencemos. Aqui. Leva o enfim a melhor orquídea negra. Mas nunca se deve cantar vitórias por cima. Nesse momento, quando Nick se julgava plenamente vencedor, lá se foi. Pensar que todo o trabalho, todo o perigo foram inúteis. Mas eu recuperarei Nick. Veja, aqui está a orquídea negra. Não é um selvagem, é deep e laminado. Viva, vencemos e agora vamos voar de volta à nossa pátria. Muito bem, vocês souberam se portar, rapaz, ótimo. Sim, mas quase deixamos os ossos naquela terra cheia. Foi duro. Vou mandar buscar meus sapatos e voltarei logo. Muito bem. Aqui está a única orquídea negra que existe no mundo. Senhora, conseguimos as para a senhora. Ah, que sonho. Mas acontece que resolvi levar a essa festa um vestido preto em vez de um branco. E esta orquídea já não ficaria bem. Que? No vestido preto, rodas azuis ficarão muito melhor. E sei que vocês irão consegui-las. Pagarei qualquer preço por ela. Veremos no catálogo de flores em que país podem se consegui-las. Aqui está. Existem na Mongólia Central. Vocês terão que fazer uma viagemzinha até lá. Fazer uma viagemzinha, mas não tão longe. Enganaremos essa madame como enganamos esse covarde. Aqui temos o necessário. E não será preciso ir à Mongólia Central. Aquela senhora já veio buscar as rosas azuis. Daqui a pouco estarão prontas. Como são maravilhosas essas flores. São rosas tão delicadas, senhora, que pela dúvida convém não molhá-las. Sim, claro.